o pessoal tem que ter experiência para, ó, tá demorando, vai repetindo. Olá, boa noite. Mais uma vez, celebrante de casamentos ecumênicos, Gilberto Braga. Nessa noite, uma noite inesquecível, a Casa Vanelli aqui no Alto da Boa Vista. Nessa noite teremos o grupo com o Rubem Violinos, seu irmão. O Mimi, não é isso? Eu não esqueci do Mimi que está ali já se aprontando. Enfim, os convidados chegando. Nessa noite, cerimonialista Marcos Bessa, o homem da fotofilmagem também, polivalente, e eu, celebrante de casamento Gilberto Braga. Celebrando casamentos, realizando sonhos de amor, nessa noite, na Casa Vanelli, aqui no Alto da Boa Vista. A cerimônia de Marcelo e Lúcia. Até a próxima, tchau. Lá no tropical, o som de
A escolha da música Luciana teve tudo a ver com você, viu? Como é que ficou linda? Parabéns, Luciana, parabéns, Marcel. Eu sei que isso é um momento único na vida de vocês dois. Eu sei que é um sonho realizado. É um sonho, uma escada, mais um degrau. Eu tenho certeza, Marcel, e você, Luciana. Aliás, eu estou fazendo a cerimônia para 3 pessoas. Não é isso, Luciana? Hein? Luciana está confirmando. Luciana, você descendo ali, eu estava olhando para o Marcelo. E eu vi o Marcelo assim, um homem feliz, realizado, emocionado. E com certeza vai estar agradecendo a Deus todos os dias da sua vida. Pela mulher que Ele colocou no seu caminho, para que você possa cuidar com amor, com lealdade, fidelidade. Com tudo aquilo que uma mulher espera de um homem. Zeloso, cuidadoso, carinhoso, romântico. Amigo, companheiro e leal. É assim que eu tenho certeza, sabe, Luciana, que o Marcelo já é e vai continuar sendo a cada dia. Não é isso, Marcelo? Marcelo está muito emocionado. Mas eu digo para você, Luciana, que nada acontece por acaso e nada é em vão. Todo esse tempo que vocês dois, eu tenho certeza, mas a sua tia, a senhora Maria Lúcia, não é isso? Tia, mãe, olha, isso é uma dádiva de Deus. É para poucas pessoas ter uma tia, mãe. Eu digo para você também, Marcelo, que até quando a Luciana fez um pedido, e eu queria fazer um registro de que, perdão, existem pessoas que partem, pessoas às quais Deus chama. Deus, a tudo pertence a Deus. Ele nos dá e Ele nos tira. Ele nos empresta porque Deus é bom. Ele quando empresta, quando Ele dá alguém para as nossas vidas, seja pai, mãe, avós, filhos, é um presente de Deus. E no momento que Ele aprove, Deus chama. Então, eu queria dizer que nessa noite, a senhora Maria de Lourdes, o senhor Carlos Mirandola, a senhora Glória Marçano, não é isso? Mãe do Marcelo. Enfim, estão vivos em espírito, mas principalmente vivos no coração de cada um de vocês. De todos aqueles que os conheceram e os amaram e conviveram com eles. Quando eu digo que quando as pessoas se vão, o amor que nós nutrimos por essas pessoas, a importância que ela tem em nossas vidas, faz com que essas pessoas sejam eternas em nosso coração. E é assim com essas pessoas. E esse é um momento de alegria, não é isso, Luciana? Não é isso, Marcelo? Então, nessa noite, nessa cerimônia ecumênica, nós estaremos falando de amor, de romantismo,
nós não falaremos de religião, falaremos de Deus, mas principalmente de uma bela história. Eu queria dizer para vocês, gente, que se eu tivesse na época, eu acho que eu estava descobrindo o Marcelo com um helicóptero sobrevoando a casa da Luciana. Porque o Marcelo aprontou para conhecer a Luciana, vocês não fazem ideia. E o Marcelo é um homem inteligente, não é isso, Marcelo? E esse desfecho de hoje é uma caminhada, mostra que você é um homem de bom gosto, um homem inteligente e principalmente um homem sábio. Soube cativar, soube conquistar o amor e o coração de uma mulher nobre, leal e valorosa e batalhadora como é a Luciana. Eu acredito que quando você descobriu o endereço dela e ela chegou da praia e encontrou você, ela deve ter pensado, nossa, esse homem é maluco. Não, não é não, é amor. É isso que você está de parabéns, sabe, Marcelo? Eu admiro homens como você, que para conquistar o coração de uma mulher não usa de artifícios negativos, não. Usa simplesmente mostrando o coração. E você sabe, né, Luciano, o presente de Deus que você ganhou, que é o Marcelo. Olha para a Luciana, olha como é que ela te olha. Gente, aqui, olha, tem uma lua de mel aqui na minha frente, de emoção e de alegria. Mas é assim mesmo. Deus age dessa forma. Deus é amor. E Deus, quando une pessoas, é para sempre. Nós sabemos que a vida das pessoas nem sempre é um mar de rosa, né, Marcelo? Não é isso, Luciana? São lutas, são dificuldades. Mas a partir do momento que nós amamos com sinceridade, com lealdade, com verdade, eu sempre digo... que seja eterno enquanto dure, não. Eu discordo muito do poeta quando ele escreveu isso. Que seja eterno enquanto dure, amor não é eterno enquanto dure. Amor deve, precisa ser eterno. Senão não tem graça, não é amor. Amor não é sentimento que se troca como se troca de roupa. Ou é amor ou não é amor. E eu tenho certeza, sabe, Luciana e Marcelo, que vocês se amam. Eu acho que você vai até cuidar daqui. Quantos cachorrinhos tem lá, Luciano? Eu falo essas coisas para dizer para vocês que são duas pessoas normais, como nós, que têm uma vida sincera, uma vida de verdade, com coisas que acontecem no dia a dia de qualquer um. Mas eu tenho certeza, sabe, Marcelo, que a partir do momento em que você escolheu, aliás, não foi você, foi Deus que escolheu para você a Luciana. Foi Deus que colocou no seu caminho a Luciana, e o amor, e a sua inteligência também, porque você não é bobo, é um homem inteligente, senão você não estaria com a Luciana, e você também, Luciana, se você escolheu, e se Deus escolheu, e se você ganhou de presente o Marcelo, não foi por acaso, é uma missão, é um propósito, eu não sei, eu sei que vocês três, não é isso? Vocês três estarão caminhando juntos. Quando se reunirem numa mesa, seja para um aniversário, seja para uma data especial, uma família. E família é projeto também de Deus. Família é projeto do amor, sabe, Marcelo? Eu tenho certeza que quando você estiver no seu trabalho, você, Luciana, num dia de difícil, num dia de dificuldades, você sabe que tem alguém te esperando. Você sabe que tem alguém que você pode contar e confiar. E se teve um dia difícil, você vai chegar para a Luciana e vai abrir seu coração. E vai dizer para ela, amor, aconteceu isso, aconteceu aquilo. Eu tenho certeza que ela vai ter uma palavra, nem que seja o silêncio, você possa encostar no colo da Luciana e saber que ali você tem um abrigo, que você tem amor. Você tem uma companheira, não uma simples mulher, mas uma verdadeira companheira. E que você pode contar em todas as horas. E você é a mesma coisa, Luciana. Deus escreveu na palavra dele, não falo de religião, e ele disse assim, olha... Não é bom que o homem fique só, portanto, far-lhe-ei uma ajudadora. Então, nessa palavra, quer dizer o seguinte, que nós não fomos feitos para viver sozinho. Na verdade, as coisas acontecem em nossas vidas, e às vezes ficamos sozinhos. Mas não é vontade de estar sozinho. É vontade de ter alguém para cuidar e ser cuidado. Amar e ser amado. Amada e ser o grande amor da vida do outro. E eu tenho certeza que como o apóstolo Paulo falou, e ele não falou de religião, ele falou de amor. Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como um sino que ressoa ou como um prato que retine. Isso é frio. Mas no final ele diz assim, ó, o amor tudo crê, o amor tudo suporta, o amor tudo espera, o amor tudo sofre. É assim a vida de duas pessoas. Luta, às vezes sofrimento, mas precisa sim, ó, suportar de mãos dadas, unidos. Daqui a pouquinho vocês vão colocar as alianças, uma joia de ouro muito linda,
Mas a principal aliança, sabe, Luciano e Marcel, é a aliança do coração. É a aliança do amor. Essa ninguém pode perder. Uma aliança às vezes se tira do dedo, mas o amor, para ser arrancado, o amor verdadeiro do coração, é muito difícil. Eu tenho certeza que o Marcelo é um homem de bem, não é isso, Marcelo? Sempre foi um bom filho, um amigo, enfim. E eu creio que você, nessa noite, mostra a sua dignidade, está assim, de mãos dadas com a Luciana. E a Luciana que eu lembro da primeira vez, né, Luciana, que nós conversamos junto com a senhora Maria Lúcia, e eu já enxergava em você uma noiva deslumbrante. Mas aqui eu fiquei emocionado em ver você descendo ali, com lágrimas, com sorriso, e eu de olho no Marcelo, porque ele podia até cair para trás aqui dentro dessa piscina. Ia ser um problema sério, né, Marcelo? Ele ia ficar mais fresquinho, gente. Vamos jogar o Marcelo na piscina daqui a pouco? Vamos. É brincadeira. É para dizer a todos vocês que casamento... casamento... É, tá vendo? Tem, o Marcelo tá até com medo de alguns padrinhos e madrinhas aqui, olha. Gente, nós vamos, assim, no final da festa, todo mundo pode mergulhar, inclusive a senhora Maria Lúcia, que está ali toda animada. Deus, dona Maria Lúcia, eu estou falando com a senhora toda hora, né? Não, mas é porque a senhora é muito importante na vida desses dois. Eu sei que tem mais pessoas importantes. Eu quero dizer para você, sabe, Luciana, que você tomou a melhor decisão da sua vida. Caminhar com um homem de bem. Caminhar com um homem que te valoriza, que te respeita, que te quer e que te ama. Eu tenho certeza, Marcelo, e ai de você se você não fizer isso. Seja um eterno namorado da Luciana. Se você dá presentinhos, escreve bilhetinhos, não sei o que você faz, senão ele faz isso não, né? Eita, às vezes, a Luciana acabou de entregar o Marcelo, gente. A partir de hoje ele vai ter que escrever bilhetinho todo dia. Você pega o batom dela, escreve lá no espelho do banheiro, essas coisas. Isso é romantismo. Muita gente acha isso ultrapassado. Eu quero ser um eterno romântico. Eu acho que vocês dois também são românticos. E continue alimentando isso, porque isso é um dos dons que uma pessoa recebe além da fé. É amar e ser romântico. E cuidar de quem você ama é imprescindível. Hoje, nessa noite, muitos casais estão aqui. Muitos desejam estar no seu lugar, outros já passaram. Eu tenho certeza, sabe, Luciana, que sonhos, Marcelo, foram feitos para serem realizados. Não para serem guardados na mente, dentro de uma gaveta, e não serem realizados. Precisamos sonhar, sim. Sonhar e realizar os sonhos, porque sonhos são projetos de vida, de Deus e de amor. Eu gostaria de fazer uma pergunta que eu faço para todas as noivas, e muitas das noivas até estranham. Mas eu vou falar, eu vou fazer uma pergunta, tá, Marcelo? Fica tranquilo. Eu pergunto sempre assim, sabe, Luciana, você sabe cozinhar? Ih, meu Deus. Olha, gente, quando eu pergunto isso, sabe por quê? Coitado do noivo. É brincadeira. Não passa fome, tá vendo? Você sabe por que eu pergunto isso, Luciana? Porque tem coisas que são tão singelas e tão simples no dia a dia, que tudo bem se alguém não gosta de cozinhar, se quer manter a cozinha limpa, mas é tão bom, sabe, Luciano? Eu sei. Oi? Ele também sabe. Então um faz para o outro. Ensina para ela, tá, Luciano? Ensina a fazer aquele prato bem gostoso. Porque já pensou, Luciano, você chegar do trabalho e ter aquela mesa, luz de velas, né? Aquela coisa romântica, e o prato que você gosta, e o Marcelo falou, não, eu vou fazer isso que eu amo a Luciana, eu vou fazer uma surpresa para ela. Você já parou para pensar, Marcelo, você está na rua e você sabe que a Luciana gosta de tapioca, de churros, alguma coisa, eu vou levar para a Luciana, porque ela gosta. O que eu quis dizer... Oi? Tá vendo? O que eu quis dizer com isso é que em pequenos gestos nós demonstramos amor. Não é dando um carro zero quilômetro, né, uma mansão, né, uma cirurgia plástica, de repente até serve, né, Luciano e Marcelo? Mas é amor. Pequenas coisas demonstram grandes coisas. Pequenos gestos demonstram grandes sentimentos. E o sentimento maior que está no coração de cada um que está aqui nessa noite, de vocês dois, é o amor. Não importa o calor, não é isso? Morceguinho passeando. A gente estava olhando aquela jaca ali. O Marcelo está de olho naquela jaca ali atrás, né, Marcelo, com a sobremesa? Não. Nós estamos aqui, sabe por quê? Por um momento de amor. Um momento onde vocês não devem, não podem abrir mão da sua espiritualidade. Independente da fé de cada um. Eu acredito que o amor e a família é um dom e é um presente de
independente da fé de cada um. Então, eu não vou me estender muito, mas nós teremos agora, sabe, o Luciano e Marcelo, a cerimônia das areias coloridas, ok? A cerimônia das areias coloridas, ela teve início, segundo a tradição, os descendentes do povo do Havaí e os índios norte-americanos, que dentro da sua pureza, eles escolhiam também as areias coloridas para mostrarem para as pessoas que eles estavam se casando, principalmente se não tinham as alianças. Então, o noivo escolhe uma cor, eu sei que a noiva é que vai mandar na cor final, não é isso, Luciano? É sempre assim para o cavalheirismo? Tá vendo? O Marcelo já falou mesmo, né, Marcelo? Não tem jeito. Então, é uma cerimônia onde as pessoas simbolicamente mostram que ao misturar as areias coloridas, elas estão fazendo um pacto de amor, um pacto de união, e demonstrando para as pessoas que elas estarão unidas e misturadas, juntas, e que nada nem ninguém poderá separar. Então eu vou pedir a você, Luciana, escolha a sua areia, por favor, e você também, Marcelo, e vocês vão repetir o que eu vou estar falando para vocês dois, tá bom? Ok? Eu vou pedir primeiro a você, Marcelo, que repita. Eu vou pedir você para repetir, tá vendo? Porque você vai colocar um pouco dessa areia e depois eu vou falar outra frase e a Luciana também. Por favor, Marcelo. Repete para a Luciana antes de colocar. Luciana, Deus preparou você para mim e colocou você no meu caminho e em minha vida. Luciana, pode repetir comigo, Marcelo. E Deus e o amor juntou o seu caminho ao meu e cuidou de você para mim. Luciana, e Deus permitiu que nossas vidas se unissem. Nossas vidas se unissem, se transformassem numa inseparável união. Assim como essas areias estão sendo misturadas e que jamais poderão ser separadas, assim será o casamento e o amor de vocês dois. Aquilo que Deus uniu, aquilo que o amor construiu, nada nem ninguém possa separar. Não tentem separar essas areias porque vocês não conseguirão. Coloquem ela num ponto da sua casa, para que toda vez que tiver uma crise ou um problema, vocês possam olhar para essas areias coloridas e lembrar dessa noite, desse momento. Pode deixar um pouquinho. Esse pouco de areia colorida que fica no pote, pode deixar aí, Marcelo, significa a individualidade de cada um. Vocês estão se unindo, uma só carne, mas continuam sendo pessoas, com as suas individualidades e com as suas particularidades. Por isso que fica sempre um pouco dessa areia nos potes de vocês dois. Aquilo que Deus uniu, o homem não separe. Aquilo que o amor uniu, não tentem desfazer, porque vocês não vão conseguir. Todas as vezes você coloca no lugar da sua casa, sabe, Luciana e Marcelo? Vocês sempre, sempre se recordem desse momento. No momento de crise, no momento de dificuldade, qualquer desentendimento que é comum. Lembre-se dessa noite, porque nada acontece por acaso. Nesse instante eu vou pedir aí já a equipe cerimonial, por gentileza, para que nós possamos receber as alianças, ok? Stand down and hide.
instante de pedir a todos que, por favor, nós pudéssemos fechar nossos olhos, porque nós estaremos fazendo, realizando uma oração, abençoando esse momento. Peço a vocês dois que desliguem as mãos, por favor. E peço a todos que puderem fechar os olhos para que nós possamos apresentar essas alianças a Deus e abençoando a vida do Marcelo e da Luciana. Senhor, nosso Deus e Pai, nós entramos em Tua presença, meu Deus, para apresentar a vida do Marcelo e da Luciana. Que essas alianças sejam um símbolo imutável do amor. Que essas alianças sejam verdadeiramente uma aliança inquebrável. E que o Senhor Deus esteja presente na vida desse casal no lar. Não permita que nada nem ninguém venha tirar a paz, a felicidade e roubar os sonhos desse casal, Marcelo e Luciana. Nós te apresentamos essas alianças, Senhor, e te agradecemos por esse momento e que o Senhor abençoe esse casal e essas alianças. Amém, graças a Deus. Marcelo, vou pedir a você, por gentileza, que pegue a aliança da... Isso, da Luciana. Eu vou passar o microfone e você vai fazer a leitura dos votos, ok? Apaixonar, igual o sol que nasce e só pertence ao dia. Quando eu nasci, o amor e o meu amor já te pertencia. Foi no primeiro olhar que eu te consagrei o meu amor, e nada vai nos separar, nem na alegria ou na dor. O mundo não verá e nunca verá o nosso amor se acabar. Foi no primeiro olhar que Deus nos casou e escreveu o nosso nome no azul do céu. No final diz assim, isso aqui faz parte da carta do apóstolo Paulo, primeira carta aos Coríntios. O amor é paciente, o amor é bondoso, o amor tudo perdoa, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor jamais acabará. E para encerrar esse momento de romantismo, Luciana e Marcelo, Jobim e Vinícius de Moraes escreveram assim, olha, assim como viver sem ter amor não é viver, não há você sem mim e eu não existo sem você.
Marcel, fala por gentileza para Luciana. Assim como viver sem ter amor não é viver. Assim como viver sem ter amor não é viver. Não há você sem mim. Não há você sem mim. E eu não existo sem você. Luciana, você também não está livre de falar isso não, tá bom? Vamos lá. Assim como viver sem ter amor não é viver. Não há você sem mim. E eu não existo. Muito bem. Nós, parabéns, Luciana. Agora você me ensinou mais alguma coisa. Unidos pelo sentimento mais nobre que existe. Eu, celebrante de casamentos ecumênicos, Gilberto Braga. Diante de Deus, diante dos amigos, dos convidados, declarando você, Marcelo e Luciana, marido e mulher, esposo e esposa, casados para sempre, e nem mesmo que a morte os separe. Então, nesse instante, eu pediria que um se virasse para o outro, por favor, e que vocês, assim, realizassem aquele gesto que todo mundo gosta muito de ver e aplaudir, que é aquele beijo que o Marcelo ali já está doido para te dar, Luciana, bem comportado, por favor. Opa! Podemos aplaudir essa surpresa do Marcelo. Assim, nem o celebrante consegue segurar as lágrimas. Parabéns, Marcelo. Parabéns, Luciana. Que Deus continue abençoando você. Já tem nome? Maria Luísa, olha aqui. Maria Luísa, parabéns pelos papais que você tem. Parabéns, Maria Luísa, por ter estado aqui nessa noite com a gente, participando desse momento tão importante dos seus papais. Tá bom, Maria Luísa? Daqui a algum tempo eu vou conhecer a Maria Luísa. Parabéns mais uma vez. Vou citar novamente, me perdoe, a senhora Maria Lúcia. E citar todos que estão aqui na noite, que eu não sei o nome, mas que sei que todos que estão aqui amam, desejam que vocês sejam felizes para sempre. Marcelo, parabéns, que Deus te abençoe. Parabéns mesmo. E Luciana e Maria Luísa, parabéns a vocês dois. Deus abençoe a vocês todos, que essa noite seja uma noite de festa até o dia amanhecer, não é isso? Ou não? E depois eu quero ver todo mundo mergulhando na piscina aí, viu gente? Vai ser muito legal. Um abraço para vocês, Deus abençoe, tchau. Vocês dois, vos dei a paz e felicidade. Deus abençoe.